E o último carregamento? Acabou de chegar! Excelente! Agora só precisamos da palavra passe para o aparelho do professor. Posso tratar dele? Não é preciso. Os meus homens conseguiram finalmente o isco de que precisavam. Desculpa, mas tem piada. Chefe, a sua câmara web está mal outra vez. O quê? Oh, que chatice! Tecnologia! E está a fazer com que a sua voz soe esquisita. Ligo-te mais tarde. Professor! Deve ser o professor Kowalski. Foi uma sorte ter ouvido aquela conversa, não foi? É o caminhão que o impostor estava a conduzir! Uh-oh. Acho que me descobriram. Ele tem de estar alguns por aqui. Encontrem-no! Foi por pouco. Oh, David, elevador. Vou dar-te o arroz. Ora, bolas. Dá o teu melhor. Bolas, hoje não é o meu dia. Thank you.
bem que desta vez não haja paz de ventoinha gigante. Ah, boa! Não há paz de ventoinha! Só canhões laser! Seguidos de uma espécie de feixes de energia rotativos! Aposto que este poço acaba numa fornalha gigante! Submarino! Deve ser com ele que trazem para aqui a maior parte dos equipamentos! Vamos lá atualizar esta coisa.
Está bem. Vamos fingir que é uma daquelas máquinas para agarrar prémios das feiras de diversões. O que é que se passa? Uh-oh. Hey! Submarino! Ah, isto deve impedi-los de voltar a passar equipamentos aqui para dentro. Posso usar este motor para conseguir abrir aquela porta blindada. Trus, trus. Quem é? Vou ganhar. Abram alas!
Um propulsor a jato só para mim. Oh, uma explosão tão grande provocada por um pedacinho tão pequeno de dinamite. É, fixe. Thank you.
Let's go.
e o que estará atrás desta porta. O ajudarei! Ai, não! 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 Para com isso! Não! Para! Não! Não aguento mais! Já chega, Rex. Meu caro professor. Oh, espera aí. Que computador maluco. Meu caro professor Kowalski. Por favor, seja sensato. Forrest Blackwell! Forrest Blackwell? Mentiu-me! Disse que minha investigação beneficiaria a sociedade. Sim, é verdade. Mas não esta sociedade. A sociedade que recusou a minha oferta. A sociedade que me fez passar por parvo quando lhes ofereci o paraíso. Construir a sua monstruosidade no Parque Nacional Bluebell teria provocado uma contaminação radioativa. Todas as espécies selvagens teriam morrido. Oh, como se não tivéssemos quilos suficientes. Vá, dê o seu pior. Professor, nunca seria capaz de lhe fazer mal. Pai! Oh, a minha Natália! Eu já descobri o que é que eles estão a planear! Não os ajudes! Desapareça, minha querida. Creio que as minhas intenções são claras. Sim, a palavra paz do aparelho é Forrest Kommel. Parece que funciona. Obrigado, professor. Oh, que computador maluco. Alguém me traga um novo. E a minha filha? A sua filha? Oh, Natália, que fui eu fazer? Serviço de quartos? Certo. Tenho de encontrar o professor. Ah!
Sim? Quem está aí? Sou eu, professor. Chase McCain. Mas não és professor. És polícia. Não, o que eu... Deixa lá. Estou aqui para o salvar. Ah, fantástico. Carrega no botão que está no painel de controlo atrás de mim. Rápido, rápido! Eles raptaram a Natalia! Despacha-te! A minha filha está em maus lençóis! Despacha-te, por favor! Rápido, rápido! Eles raptaram a Natalia! Obrigado! Ora esta! Chase McCain! Da última vez que te vi, estavas a dar cabo da vida da minha filha! Obrigado! Ha! Acabaste por fazer-lhe um favor! No fundo, ela gosta muito mais de ser paramédica do que jornalista! Mas agora, temos de a salvar das garras do Forrest Blackwell! Sim! Nem quero acreditar que o Blackwell seja um bandido! Parecia tão simpático! É um vilão! Vejo que já trataste do nosso transporte! Vou soltar as amarras! Não! Saímos! Oh, belo voo, piloto! Oh, desculpe.